A minha primeira palavra vai para a senhora Procuradora-Geral da República, Sante, que aceitou a espinhosa função de suceder a quem nos deixou há escassos meses e, ao deixar-nos, de algum modo também deixou uma memória singular, certamente por todos partilhada, Joana Marques Vidal. Vossa Excelência, Senhora Procuradora-Geral Lucília Maria Gago, sucedeu em condições particularmente difíceis, nomeadamente o juízo coletivo muito crítico quanto ao tempo da justiça, ainda mais crítico na justiça penal complexa, internacionalizada, envolvente poderes políticos, administrativos, económicos e sociais. Mais o confronto constante entre uma opinião pública e ou publicada, cada vez mais exigente, e considerando cada omissão ou atraso sinal de proteção dos abusos e dos abusadores. E uma outra opinião pública e ou publicada, cada vez mais queixosa ou denunciante de abusos da justiça, tidos como perseguição às pessoas e nelas aos titulares de poderes políticos, administrativos, económicos e sociais. Tudo enquadrado por um debate público que antecipa a formulação dos julgamentos como consequência certa ou errada da lentidão, tantas vezes injustificada, da máquina da justiça. Se somarmos a quanto fica dito, incompreensões e agravos passados, orgânicas, procedimentos e meios pensados para outros tempos e outros desafios, a inevitável saída de gerações dos princípios da democracia, novos problemas colocados por mega ou quase mega processos a ambas as magistraturas, e falo apenas no domínio penal para não abarcar outras áreas e outras solicitações, estes últimos anos não foram um contexto nada propício. Finalmente, a explicitação de um debate até há poucos anos subliminar quanto a graus de autonomia externa e interna e hierarquia e sua efetivação no dia-a-dia das pessoas e das instituições. E uma recorrente dificuldade de encontrar fórmulas de comunicação com a sociedade. Agradeço-lhe estes 6 anos, fundamentalmente mais de agruras, incompreensões, sacrifícios do que bonança, mar sereno ou bons ventos. Sirva de consolação que muitos outros, na vida cívica, em momentos vários, sofreram idênticas ou mais onerosas penas ou preocupações. E desses, nem todos, tendo a determinada, mesmo tenaz, convicção de Vossa Excelência quanto ao cargo e à magistratura que tinha de salvaguardar e servir até ao último dia do seu desempenho.